Vamos! Tá, a pipoca já tá pronta. Então vamos, quero assistir logo. Que enrolação pra fazer uma pipoca. Tá bom. Não dá pra eles, eu tinha que chegar. Tá bom, vou dar pra ele. Também, só que comecei a gravar esse vídeo porque tá acontecendo muita coisa estranha. Na verdade, não tá acontecendo muita coisa estranha, mas não é ele tá estranho. Foi depois que a gente começou a assistir um filme de terror e, tipo, eu não sei onde ela tá. Os meninos estão aqui, mas demora pra aparecer muito dar oi pra eles. E ela, tipo, começa a me ignorar, ela não fala comigo e fica andando pela casa. Ai, meu Deus do céu. Tô com muito medo. Meninas, a Manu tá aqui? Vocês viram a Manu? Não, ela foi procurar ela. Ela nem chegou aqui pra dar oi, nem nada. Tá, então a gente vai precisar procurar ela. Porque eu não sei onde ela tá, ela tá toda estranha. Procurar. Eu não sei, ela fica sumindo, andando pela casa, ela não fala comigo. Ela tava aqui antes? Tava, a gente tava assistindo um filme de terror e ela simplesmente pegou e saiu e sumiu. Eu não sei, vocês me ajudam a procurar ela? É sério isso? Sim, eu tô falando bem sério. Tá, vamos fazer o seguinte então, vamos se separar e a gente
Procura ela. Tá. Tá bom. Eu vou lá fora. Cara, tá meio escuro lá fora. Procura aqui dentro no quarto, no sótão. Sei lá, fora. Que? Tá escuro lá fora. Ai, tá bom, Cassiano. Medroso. Deixa que eu vou. Procura lá embaixo nos quartos, tá? Tá, vou lá embaixo então. Tá, então desce. E cuidado, tem um sótão lá e outro aqui. Tem lá dentro? Sim. Você tá ficando maluca que eu vou entrar lá dentro, né? Tá, vai, vamos logo, vou procurar ela. Vamos ver se ela tá aqui. Nossa, mas eu tô com medo de entrar aqui dentro desse sótão. Será que eu entro? Essa ideia. Meu Deus, quem que mora numa casa com um sótão desse? Olha isso. Ah, se ela estiver no meio desses negócios ali, mas eu não entro aqui nem que me paguem. Sai fora. Não sei onde entrar ali. Vamos pro próximo. Cara, onde é que ela tá? Que saco. Manu? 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 Meu Deus. Manu? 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 Ai, merda, tá perto. Cara, onde é que ela se escondeu? Por que ela tá fazendo isso? Manu? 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 Vamos ver se ela tá aqui, né? Manu? Manuele? Se você me dá um susto, eu vou ficar muito com você. Aqui de baixo. Nossa, imagina. Meu Deus, será que ela tá aqui no meio? Olha o ursinho. Gente, eu acho que ela não tá aqui. Será que ela tá aqui no quarto? Meu Deus, quem que tem um Espírito Santo assim no quarto? Meu Deus do céu, essa casa é toda estranha. Será que ela tá aqui no banheiro? Se estiver atrás da porta, ainda bem, bom mesmo, que não esteja, tá, acho que aqui no quarto ela não tá. Manuele, Manuele, não, cara, não é possível que ela vai estar aqui embaixo, o que ela vai estar fazendo na piscina, Manuele? Eu queria fazer isso. Manuele? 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 Que barulho que é esse? Manuele? Ai, Manuele? Não é possível. Manuele, o que você tá fazendo aí? Nada, só... Só o quê? Sobe daí, vem, vem logo. Vem. Vem, Manuele. Manuele, o que você tá fazendo aí dentro do negócio da piscina, cara? O filtro da piscina tava ligado. Quê? Filtro o quê? É, não pode deixar o filtro da piscina ligado a noite inteira. E eu fui desligar. Me ajuda aqui, vai. Tá, vai, coloca. Você tava aí todo esse tempo? Tava só desligando. Gente, não tem esse negócio de desligar filtro da piscina. Ela nunca falou disso. Acho que ela nunca nem entrou aqui embaixo. Ela tá muito estranha, vou fazer alguma coisa. Não é possível. Cadê os meninos? Gente, Manuel, ele tava aqui até agora. E a hora que ela viu vocês subirem,
tá onde, cara? Ela... A gente acabou de subir. Ela tava brincando com a boneca aqui, eu juro por Deus, cara. Ela tava aqui, brincando com a boneca dela. Ela ouviu vocês subindo e foi pro quarto. Quantos anos ela tem pra brincar de boneca? Tá, e aí, gente? Que... Ah, não. Aí é demais, não. É, Emanuele, ela entrou pra dentro do quarto. Vai, alguém entra primeiro. Vai. Tô com medo. Deixa que eu entro. Ai, caralho! Tá tudo bem com você? Só pode estar de sacanagem. Ai, Emanuele, isso não é brincadeira que se faça. O que você tá fazendo dentro da caixa de piscina? Bati, você mandou muito. Mandou muito. É, mas você viu, você tá bem? Quase derrubou. Você tá bem? Tô bem, menino. Nossa, vamos concordar que ela mandou. Que barulho é aquele? Que som? Que som aqui, a JBL. Tá, essa era a graça? Parabéns. Tô bem. Trouxe. Agora eu não vou também assistir filme de terror nenhum. Muito menos depois disso. Ah, eu era parceiro de um screenzinho. Ai, que... Sai, Emanuele! Para!